Fala galera, estamos iniciando mais um Ponto Cultural e este episódio é em homenagem às mulheres. Conversaremos com uma socióloga, uma advogada e com o pessoal aqui da cidade sobre a participação da mulher na política. Fique ligado porque estamos no ar! Bem-vindos ao Ponto Cultural, seu ponto de encontro com a cultura de Jacareí e região. E de início, vamos ver o que o Gui conversou com a doutora Tatiana? Roda a matéria! Fala galera, hoje eu vim aqui para entrevistar uma doutora em sociologia para entender um pouco melhor sobre a participação da mulher na política. Bora lá! Fala galera, eu estou aqui com a professora Tatiana. Tatiana, muito prazer, obrigado por aceitar a entrevista. E me conta rapidinho, como é que foi a sua jornada e por que, que foi, você virou socióloga? Ah, na verdade eu comecei a tentar entender como funcionava a sociedade e o meu grande objetivo era tentar contribuir alguma coisa para a sociedade com alguma coisa. Daí eu resolvi estudar a sociedade para ver como ela funcionava e me tornei socióloga. Bom, março, mês da mulher, e a gente queria saber mais uma visão profissional da área. O que você acha sobre a mulher na política? Porque assim, a mulher, a maioria da população é mulher, mais de 50%. E mesmo assim, a parte na política, nem 20% são representantes femininas. E eu queria saber de você, profissional da área, como socióloga, o que você acha desses números totalmente desbalanceados? Na verdade, num primeiro olhar, a gente vê assim, realmente é desbalanceado, a mulher deveria estar mais, né, nessa área. Mas se a gente for olhar um pouquinho a parte histórica, não faz muito tempo que as mulheres são elegíveis. Só 91 anos. Então, se você for ver, são duas, três gerações só que as mulheres são elegíveis. E, então, é algo que vai crescendo gradualmente. Não tem como a gente, em pouco tempo, em menos de 100 anos, conseguir equiparar o número de homens e o número de mulheres no poder. Então é algo que a gente vai construindo aos poucos. A gente tem que construir muito mais, sim, mas já é uma grande conquista para as mulheres conseguirem ser elegíveis, só há 91 anos. Então você acha que a tendência ainda são os homens na política, mas está melhorando para as mulheres? Tá melhorando muito para as mulheres, mas a tendência, a grande tendência, são os homens. Não só na política, mas em todas as coisas da sociedade que são de representatividade, né? Os homens ainda estão na liderança. E você acha que se as mulheres tiverem mais espaço na política, não só na política, mas como você disse, na sociedade, vai ter alguma diferença ou você acha que é só história pra boi dormir? Não, já tá tendo bastante diferença, porque daí a mulher traz a visão das próprias mulheres, né? Traz um outro tipo de visão. E isso contribui muito pra nossa sociedade. E quais você acha que são as barreiras e dificuldades que as mulheres têm que enfrentar pra conseguir espaço na parte política e na sociedade? Acredito que a primeira coisa é a própria sociedade e as próprias mulheres se enxergarem como possibilidade de serem líderes fora de casa, porque normalmente as mulheres já são líderes dentro de casa, né? Elas que tocam a casa em si, e fora de casa a gente não tem esse costume. A nossa cultura ela faz com que a mulher seja um pouco mais submissa, né? Que a gente tenha valores voltados mais para o homem como liderança, mas isso está mudando. Então, a dificuldade é a própria cultura. E a cultura está em transformação. E um dia a gente vai enxergar que as mulheres podem ser tão líderes quanto os homens. Trazerem coisas positivas tanto quanto os homens. Você acha que está faltando alguma coisinha específica, que está melhorando, que temos que tocar uma coisa diferente ou como é que é? Está melhorando, mas ainda está faltando a participação lá da equidade, né? A gente deveria ter lá 50% mulher, 50% homem, ou como você falou lá no começo da entrevista, tem mais mulher do que homem, então, né, deveria ser proporcional. Mas
Se a gente conseguisse, dentro de casa, separar as tarefas com os homens e fora de casa também fazer essa separação mais igualitária, acho que seria um pouco mais fácil para as mulheres. Porque as mulheres pensam muito na família, em como constituir, e depois no serviço, para depois pensar em como contribuir socialmente, sabe? É muita coisa junto. Você acha que com a internet, essa chegada da mudança da internet, a política de cancelamento e as pessoas se comunicando mais, colocando mais casos para fora, dando mais sua opinião, você acha que tem alguma influência? Muita. Isso é muito bom. Porque daí as pessoas conseguem colocar. Pra gente colocar a nossa opinião, a gente tem que se embasar de alguma coisa, né? Normalmente é assim. Então, é o primeiro passo. Se eu vou me embasar de alguma coisa pra eu dar minha opinião, eu já tô construindo um conhecimento. Então, a rede, ela é muito importante. Até pra gente ver se esse conhecimento que a gente tá construindo vai ser aceito, não vai ser aceito, vai ser cancelado ou não vai ser cancelado, né? E ver outras visões. É bem importante. As redes sociais são bem importantes para isso, para a construção de novos saberes. Você acha que se as pessoas estudassem um pouco mais de sociologia, teria mais diferença? Muita! Muita diferença. Eu até sou da opinião de que é lógico que existe toda a base da democracia, que todo mundo pode ser elegível, mas se todos os candidatos à política tivessem um conhecimento da área das ciências sociais, da sociologia, das ciências políticas, a nossa vida ia ser muito diferente. Mesmo porque se eu vou ser um jornalista, eu tenho que estudar jornalismo. Se eu vou ser um médico, eu tenho que estudar medicina. Então, se eu vou ser um político, eu tenho que estudar ciências políticas, ciências sociais, né? É lógico que daí esbarra com a estrutura da democracia, de que todos podem ser elegíveis, mas se esse conhecimento fosse mais profundo, certamente a nossa sociedade seria outra. Bom, eu acho que é isso. Nossa, muito bacana todo esse rolê da sociologia. Quer falar alguma coisa? Eu agradeço primeiro o interesse da juventude pra gente discutir um pouco sobre mulheres, mas não só sobre mulheres, mas sobre o conhecimento em si de uma maneira mais profunda, né? E é isso. Eu não tenho Instagram, não tenho nada pra dar, né? Mas eu tô aí, dou aula em faculdade pública e quem quiser me procurar, meu nome é Tatiana Martins Almeri, consegue ver os meus livros, as minhas publicações, artigos científicos e tudo mais nas redes sociais. Tatiana, obrigado. Galerinha, vou ficando por aqui e agora com a Alice de volta pro estúdio. Valeu! Muito bom o papo e uma reflexão muito importante. Valeu, Gui, e um obrigado especial pra Tati. E agora vamos de PCE com a Rose? Olá, seja muito bem-vindo ao Ponto Cultural Entrevista. Hoje estamos recebendo a advogada Rosiane Bueno, que é representante da Comissão da Mulher Advogada UAB de Jacareí, para finalizar este mês as mulheres, batendo um papo sobre a mulher na política, no trabalho e em outros ambientes. Seja bem-vinda, doutora, ao nosso programa. Obrigada, é uma honra estar aqui no programa. Legal. Doutora, eu quero começar pedindo então para você falar um pouquinho sobre você, né, sobre a sua jornada profissional. Por que que você decidiu atuar na Comissão da Mulher Advogada? Eu gosto muito de participar. Na verdade, eu participo de tudo que tem no OAB. Porque eu demorei muito tempo já me formei faz muitos anos. Decidi, no caso, criar os filhos primeiro, para daí eu firmar com a advocacia. Aí eu fui, fiz o exame de ordem e passei, as crianças estão grandes agora, aí agora chegou a minha vez, né? E agora ninguém me segura mais. Legal, com certeza.
Então, doutora, entrando no nosso tema, no dia 8 de março foi comemorado o Dia Internacional da Mulher, né? Qual que é a sua opinião sobre essa data? Sobre a gente ter um dia específico em que se lembram, né, da mulher, e aí a gente tem os dois lados, tem uma grande movimentação do comércio com flores, chocolates. Qual que é a sua opinião sobre isso? Então, na verdade, o Dia da Mulher é todo dia, né? A mulher tem uma luta constante, diária, né? Trabalha, estuda e tem a criação dos filhos e se dedica ao marido. Então, acho que, na verdade, todos os dias é o Dia da Mulher. Se não dá para ser comemorado nessa data, é válido que se comemore todos os dias, né? Tem esse dia específico, né? Que o comércio usa, né? Vamos dizer, para vender várias coisas, né? As flores, os bombons, os chocolates. Mas todos os dias eu acho que a gente deve comemorar a vida, né? Nesses dias atuais que estamos vivenciando, de pandemia e agora a dengue, tá muito difícil, né? Para todo mundo. Né? Acredito que esteja difícil para quem esteja passando e não dá para fugir, né? Todo mundo pode pegar, né? Então devemos comemorar a vida, não só o Dia da Mulher, mas o aniversário, devemos comemorar. Com certeza, então a gente pode olhar para esse dia, né, o dia 8 de março, como bacana a iniciativa, né, de se ter para valorizar a mulher, mas também tendo consciência de que não é apenas um dia, não é, alguns presentes, mas é atitude e respeito todos os dias do ano. Isso mesmo. Legal. A gente coletou também alguns dados sobre a mulher na política e eu gostaria de compartilhar com você. O primeiro dado que nós temos é que as mulheres são 52% da população e 17% dos integrantes da Câmara dos Deputados. Então a gente tem aí na população 52% mulheres, 48% homens. Então as mulheres são maioria. E mesmo assim, apenas 17% estão ali, né, na Câmara dos Deputados. O que você acha sobre essa disparidade desse número, que mesmo sendo maioria, ainda são tão pouco representadas? O número é significativamente muito baixo. Eu acho que falta incentivo, né, para as mulheres. E também porque tem, né, as questões da violência, né, ocorreu mortes, então eu acredito que as mulheres estão desanimadas. Com certeza. Vamos ver então o que a galera da cidade falou, o que a galera acha sobre esse número. Mais de 52% da população são mulheres e nem 20% são representantes na política. O que você acha disso? Eu acho que é por conta da falta de interesse das mulheres na política. Eu acho que ficou mais... Os homens se interessam mais, se empenham mais e acabam se envolvendo mais. As mulheres se sentem um pouco assim... não seria negligenciadas. Elas não se interessam, não vão atrás, não procuram. Os interesses das mulheres são diferentes dos homens. Eu acho que eles atuam mais por conta exatamente de interesse. Ah, é pouco. Tem que aumentar mais as mulheres, né? Eu acho que as mulheres têm medo de onde se colocar, na verdade, né? A gente é muito forte, só que a gente ainda tem medo um pouquinho. Olha, eu acho que isso se reflete como um todo na sociedade, né? As mulheres realmente não têm acesso. E assim, eu mesma, por exemplo, no meu trabalho, vejo muitos profissionais menos qualificados, sendo homens, sendo assim, muito mais valorizados do que as mulheres. Então, eu acho que isso é uma coisa estrutural. Assim, além de ser um lugar muito opressivo, né? Porque a mulher em todo lugar, ela sempre é mais oprimida e na política não é diferente. A gente vê muitos ataques a vereadoras, senadoras, justamente por serem mulheres, estarem nesse lugar de vulnerabilidade, serem humilhadas. Então eu acho que é uma coisa assim, estrutural e também é algo que automaticamente, como posso dizer, afasta, justamente por não ser, como se não fosse um lugar de mulher. O mundo não é um lugar de mulher. Então tudo isso torna sempre o lugar da mulher muito mais vulnerável.
É, olha só, então a gente vê aí a opinião da galera. Tem quem diga que é falta de interesse da mulher. Tem quem diga que não, é uma estrutura aí que já foi criada. É, acredito que seja falta de políticas públicas mesmo, incentivo, incentivar as mulheres, né? E dar proteção para elas. Com certeza. Vamos ver então mais um dado que nós coletamos, coletamos do site UOL. Em 2020, foram eleitas 651 prefeitas, que representam 12,1%, contra 4.750 prefeitos, que representam 87,9% dos eleitos. Então, a gente tem aí praticamente 12% mulheres prefeitas contra 88% de prefeitos. Aí é um número ainda mais assustador, não é? Sim, na Câmara o dado eu acho que era 15% na Câmara e 12% no Senado. É bem baixo mesmo. Sim, você acha que isso acontece por algum motivo específico? O que será que causa essa disparidade nos números? Acredito que seja isso mesmo, a violência contra que aconteceu com as mulheres, né? Apesar de ter bastante mulheres que teve presente no poder, né? Eu acho que teve muitas mulheres que estiveram no poder e trouxe bastante coisa pra gente, né? Tentando incentivar. Mas o número realmente é baixo. Falta... É, realmente precisa crescer bastante, né? Precisa número. Mesmo. Precisa uma campanha aí incentivando as mulheres a se candidatarem, né? É mesmo. Vamos ver então o que a galera da cidade falou, o que eles acham que é o motivo de acontecer isso. Na última eleição, em 2020, apenas 12% dos eleitos são mulheres. Você acha que isso acontece por alguma coisa específica? É difícil as mulheres entrarem em contato com a política, né? E quando elas entram, querendo ou não, elas entram já para ganhar, certo? O exemplo foi a nossa ex-presidente, primeira mulher eleita no Brasil, certo? Como presidente. Então eu acho que assim, se a mulher botar a cara a tapa, ela chega longe, tá? Ela tem que ter mais... Não ter mais garra. É que a mulher, ela é como eu falei, ela faz 10 mil coisas de uma vez só. Então é difícil. É uma mãe largar tudo e sair pra fazer política, entendeu? Largar uma casa com um filho e pra poder fazer política. Ao contrário do homem. O homem levanta cedo de manhã e vai fazer política dele, entendeu? A mulher não. A mulher tem que fazer mil coisas pra poder fazer uma, pra chegar e fazer outra, entendeu? Então é difícil. Mas a mulher em si, ela é forte, ela é guerreira. E eu acho que se a mulher botar a cara mais a tapa na política, ela vai longe. E eu acho que o Brasil tende a melhorar com isso, porque o Brasil só tá aí na ladeira abaixo. Eu acho que nem as mulheres não votam nas próprias mulheres. Então, apesar de sermos 52%, as mulheres não confiam em votar em outras mulheres. Elas confiam mais nos homens, realmente. Eu acredito que seja isso. É, isso daí... É um absurdo, eu acho um absurdo mesmo. Já visto que são 52% da população brasileira é mulher, então tipo assim, elas deveriam ter um lugar maior assim para exercer isso. Mas é um ato cultural, né? É uma coisa que já vem de muito tempo, assim, até mesmo teve época que a mulher não podia nem votar. Né? Então, isso daí, para ter uma noção como que é uma coisa muito cultural, assim. E eu acho que isso só vai acabar mesmo com a mulher indo para esse lugar da política, ocupando esse lugar de fala delas mesmo, até mesmo para poder defender um ponto de vista que os homens não têm.
Legal, então a gente vê que a galera também concorda que é urgente que a mulher entre logo na política, né? Se a gente for parar para pensar, durante uma campanha eleitoral, as pessoas levantam ali bandeiras, né? Tomam causas, tomam frente de causas, e a gente espera que, né, depois que forem eleitos, que cumpram tudo aquilo que prometeram durante a sua campanha eleitoral. Então, partindo desse pressuposto, a gente sabe que se mais mulheres estiverem na política, a gente vai ter ali um olhar de alguém que passou por várias situações, tem um olhar atento, um olhar sensível e sabe das dificuldades, né, que as mulheres têm, das políticas públicas que precisam. Então, a gente sabe que quanto antes isso acontecer, melhor, porque as mulheres precisam disso, né? Sim, estando uma mulher no poder, claro, ela vai ter esse olhar, né, para os direitos das mulheres e das crianças, dos idosos, com certeza. Com certeza, a mulher vai ter um olhar mais sensível, então, para as minorias também, né? É verdade. E você acha que com o tempo ocorreu uma evolução do papel da mulher na sociedade? Até uma entrevistada comentou ali, né, durante o Povo Fala, que realmente a gente sabe que uma mulher, ela é mãe, ela é dona de casa, ela é esposa, ela tem suas atribuições, então tem seu emprego, tem suas funções, só que é tudo ao mesmo tempo, né? Não tem como deixar de ser um para ser outro. Então, a mulher que vai entrar na política, ela não vai ser apenas uma política, ela vai ser uma mãe, uma esposa, vai ter ali as suas funções. Você acha que realmente houve essa evolução do papel da mulher na sociedade, que hoje em dia a mulher é muito mais do que só isso, né? Antes, se fosse apenas dona de casa, esposa, mãe, hoje em dia não é mais. Hoje em dia não é mais. Hoje em dia, o lugar da mulher é onde ela quiser. Perfeito. Ela, hoje em dia, tem muitas donas de empresas, startups. Eu acho que, assim, o papel da mulher, ela evoluiu muito, né? Ela agora tem o poder da decisão. Ela que decide se ela quer ter um filho e quando ela quer ter, né? A questão do divórcio agora não precisa mais o consentimento, né, do parceiro, né? Então, o papel da mulher é, ela agora tem esse poder, né, de decidir o que ela acha melhor. Com certeza. Então a gente define, a gente sabe que a mulher precisa entrar na política, né? Ela precisa começar a fazer aquilo que não está sendo feito, começar a ter esse olhar para as coisas que não estão sendo vistas. Sim, ela precisa de apoio, né? No caso, ela precisa ter um apoio, né, da público, né? Para ela poder lutar, né, para ela poder entrar na política, ela precisa ter apoio de outras pessoas, né? Como que ela vai cuidar da casa e vai, né, entrar no meio da política? Como que ela vai fazer tudo? Ela tem a capacidade de fazer muitas coisas, mas precisa ter o apoio de algumas pessoas, sim. Ela não vai conseguir realizar algumas coisas, né? Com certeza. Então, doutora, a gente chega ao final do nosso bate-papo. Deixo em aberto para você deixar o seu recado final, fazer suas considerações sobre o tema. Assim, eu desejo que as mulheres não tenham esse medo, né? Que as mulheres, né, levante a cabeça, se empoderem, né? Porque a gente tem a capacidade, né? Se a gente quer entrar no meio político, a gente vai entrar e a gente vai fazer a diferença. Com toda certeza. Então, eu agradeço a sua participação, né, especial aí pra gente comemorar o mês da mulher e reforçando que a mulher precisa ser valorizada e respeitada o ano todo, não é? Isso mesmo. Obrigada e até mais. Obrigada, imagina. Pessoal, o nosso bate-papo encerra aqui, mas você pode acessá-lo novamente no nosso canal do YouTube, em TV Câmara Jacareí. Lembrando que nós temos um conteúdo exclusivo no nosso Instagram, que é @TV Câmara Jacareí também. Nos acompanhem por lá para participar dos nossos quadros e para ficar bem informado sobre o que está rolando. Eu fico por aqui e até a próxima. É isso aí, pessoal.
Essa edição do programa encerra aqui, mas você pode conferir esse e outros episódios no nosso canal no YouTube. Nos siga também em nossas redes sociais, que aparecem aí na sua tela. Eu fico por aqui, muito obrigada e até a próxima!